aspecto de desenvolvimento, ele não se envolve apenas em um design, em um bom código. Envolve um certo aspecto de infraestrutura. E essa infraestrutura precisa de programação, precisa de segurança. Tá? E a Lucimara, ela emprestou um tempinho dela pra gente. Tem título pra caramba. Se eu for falar aqui um bocado, vai passar o dia, né? Enfim, com vocês, Lucimara, do Nick BR. Boa palestra. Boa tarde a todos. Meu nome é Lucimara. Antes de entrar no conteúdo da palestra em si, vou só fazer alguns pequenos comentários. Acho que vocês podem ver lá no palco Pitágoras, que é segurança, redes, software livre e desenvolvimento. Eu estou aqui não só como palestrante, mas também na qualidade de curadora da área de segurança e redes. Então, a organização das palestras de segurança e rede fui eu e o Eduardo, que hoje não conseguiu chegar ainda, que estamos montando para vocês. Então, considero aberto oficialmente aqui a parte de conteúdo de segurança e redes. Tá? Vai vir bastante coisa legal. Tem a minha palestra hoje, amanhã tem duas palestras, uma de redes e uma de segurança. Na área de segurança a gente vai falar sobre ataques a GPS, então quem quiser ver as possibilidades, o que está rolando aí na área de GPS, amanhã vai ter às 14h30. No sábado, às 15h45, também tem uma palestra da área de segurança, que vai ser sobre fragilidades em segundo fator de autenticação. Tá? E também vai ter outra palestra de rede no sábado, então prestigiem a gente e venham assistir. Bom, meu nome é Lucimara e eu trabalho no Centro de Estudos, Respostas e Tratamento de Incidentes de Segurança na Internet Brasileira. Então, o que é isso? O que a gente faz? Basicamente, o CERT, ele é um ponto focal nacional, no nível de Brasil, para tratamento de incidentes de segurança na internet. Então, tudo que acontece na internet brasileira do ponto de vista de incidente de segurança, todo mundo acaba mandando para a gente as notificações de, por exemplo, tem uma página com malware hospedada num provedor na internet brasileira. Então, a gente entra em contato, faz a notificação e tenta fazer a derrubada dessas páginas maliciosas. Então, mas o CERT não é só isso, ele não trabalha só com a parte de incidentes. A gente trabalha também com conscientização e treinamento, que é esse papel que eu estou fazendo aqui hoje, vim ajudar na área de conscientização. E tem também a parte de análise de tendências e estatísticas, onde a gente tem projetos de honeypot e de spampots para observar a parte de malwares e de incidentes de spams na internet brasileira. Onde que o CERT se localiza aqui no nosso mundo? Né? O CERT ele é uma área do NIC.br, que é o Núcleo de Informação e Coordenação do .br, que por sua vez é o quê? É o braço executivo do Comitê Gestor da Internet no Brasil. Tá? O Comitê Gestor ele é uma instituição privada que é composta de múltiplas áreas, a gente chama de multi-stakeholder, onde tem então pessoas de diferentes entidades que participam e que ajudam a tomar as decisões em relação à internet no Brasil. Então, não é uma empresa que toma a decisão, é a comunidade como um todo que participa e propõe a melhorias para a nossa rede. Tá? Dentro do comitê gestor, então, o nosso papel do CERT entra nesses três itens, né, das atribuições do comitê gestor, que é basicamente a recomendação de padrões e procedimentos técnicos e operacionais para a internet, promoção de estudos e padrões técnicos para a área de segurança e coleta, organização e disseminação de informações e estatísticas. Então, esse é o papel do CERT dentro do universo Brasil. O que eu vou falar hoje? Vamos começar a entrar no que interessa agora. Vou falar sobre, basicamente, bots e botnets. Não vou entrar em detalhes de cada bot, mas a ideia é mostrar para vocês o que é um bot, o que é uma botnet e o que é que existe por detrás disso tudo e qual é o nosso papel nesse universo para a gente evitar que coisas ruins aconteçam. Né? Então, eu vou falar o que são códigos maliciosos, o que são as botnets, as motivações por detrás das botnets, o que existe em relação em termos de combate, né, a botnets e prevenções e boas práticas, que é onde a gente também tem que se colocar. Né?
Então, falando um pouquinho aqui, o que é que são códigos maliciosos ou malware? Basicamente, são programas desenvolvidos para executar ações maliciosas e danosas em um computador. Então, a gente fala muito em vírus. Vírus é um tipo de malware, né? E tem aí uma gama enorme de diferentes tipos de malwares que se classificam de acordo com o tipo de propagação, o que eles fazem, como eles se propagam. E entram nessa categoria, né, dentro de malware tem vários tipos, como vírus, o worm, o spyware, backdoor, trojan, rootkit, e existe o bot. Né? O que, que é um bot? Basicamente, é um programa, um malware, que se propaga automaticamente pelas redes, ele é capaz de se propagar automaticamente, não depende necessariamente de uma ação da própria pessoa ir lá e instalar. E qual é um dos grandes diferenciais do bot? É a capacidade de comunicação com o seu invasor, com o invasor que criou. Então, uma vez que ele instala, ele tem um mecanismo de comunicação que permite que o invasor se comunique com aquela máquina. Então, ele passa o quê? Controlar aquela máquina, ter controle sobre ela. E aí, o que a gente fala o quê? Quando um computador é infectado por um bot, ele vira um zumbi. O nome é bot, basicamente, né? Ele vira um bot, ou o nome fantasia dele, digamos assim, ele é um zumbi. Como é que se contamina com um bot, na verdade, ou com outros malwares? Pela exploração de vulnerabilidades numa máquina. Então, por exemplo, se você tiver um browser do seu computador, tiver uma vulnerabilidade, você acessar uma página web que tenha um código malicioso lá, você vai se infectar com o código malicioso. Pela ação direta de atacantes, então alguém invade a tua máquina, ou estando lá, ela pode instalar outros softwares, outros malwares. Pela execução de arquivos, seja por download da web, seja por redes sociais. Então, as redes sociais viraram um vetor bastante grande aí de transmissão de malware por conta dos aplicativos que rodam nas redes sociais. Alguns deles são maliciosos, então tomem cuidado quando vocês forem acionar aplicativos em redes sociais. Links e anexos de mensagens, seja um e-mail ou seja um instant message, que você está lá conversando com alguém e recebe um link, tomem cuidado que isso pode ser um vetor de propagação de malware. Compartilhamento de recursos, então mídias removíveis, né? Quando você coloca pendrive ou então peer-to-peer, programas de troca de arquivos, esse tipo de coisa, são veículos de propagação. E também pela auto-execução de mídias removíveis. Então, automaticamente, quando você coloca, seja um pendrive ou seja um DVD, alguma coisa assim, que automaticamente faz a carga do computador, ele pode facilitar um mecanismo de propagação dos malwares. Pode ser um mecanismo de propagação. E o que são as botnets? Bom, a gente falou que um bot é um computador infectado por um malware, que tem a capacidade de se comunicar com o seu invasor, de ser remotamente controlado. As botnets são um conjunto de bots formando uma rede controlada remotamente. Então, pode ter centenas, milhares, até milhões de máquinas que são remotamente controladas. E quanto maior a quantidade de máquinas, mais potente vai ser a capacidade de dano daquela bot, né? Ela tem capacidade de executar mais ações. Na terminologia, o que a gente diz? Que um herder ou um master, ele é o controlador da bot. E ele é quem tem o command and control, né, que é o comando e controle, o computador usado justamente para se comunicar com os diferentes bots e deflagrar aí ações ou campanhas, que eles costumam dizer. Então, existem diferentes mecanismos de comando e controle, né, que o computador, o servidor que o master tem, ele dispara comandos para os zumbis. Então, diferentes mecanismos de comunicação, o IRC, né, hoje em dia já é pouco utilizado pelas pessoas para se comunicar de certa maneira, mas existe, os canais de IRC continuam existindo. E eles são uma ferramenta para justamente disseminar comandos para bots. Porque a partir do momento que o comandante lá da bot, o herder, ele
cria um canal de comunicação, através desse canal ele consegue disparar comandos para todos os zumbis que estão participando do canal. Também HTTP, peer-to-peer. Existem também, com o passar do tempo, as botnets foram evoluindo. Quando começaram os processos de tentar derrubar as bots, elas passaram também a evoluir e criar mecanismos diferenciados de comunicação e de gerenciamento como forma de defesa, de se manterem intactas e funcionando. Então, foram criados novos mecanismos de troca de mensagens. Um deles é o DNS, Cover Channel, ou seja, os comandos da bot, eles são enviados através de mensagens mensagens do próprio protocolo DNS. Então, ao invés de uma consulta DNS que é feita, a resposta é enviada com o conteúdo malicioso, usando as próprias mensagens do DNS para encobrir a atividade maliciosa. ICMP, Twitter e Facebook. Por incrível que pareça, existem contas de Twitter e contas de Facebook que armazenam lá comandos para controlar botnets. E aí, outros mecanismos que os desenvolvedores, aí, os invasores, têm utilizado para manter as botnets ativas, que são criptografia, ou seja, transmitir as mensagens criptografadas para evitar que sejam vistas por mecanismos de monitoramento, ofuscação de código para evitar que se identifique padrão de código instalado nas máquinas e então se remova com mecanismos de antivírus, né, com software de antivírus. Autenticação para evitar que pessoas que estejam observando as bots, né, o comportamento delas, consiga se conectar, por exemplo, num canal de IRC. Fast Flux Services Network, o que, que é isso? Basicamente, são serviços de troca muito rápida de DNS, de resolução de nome. Então, quando você tenta, quando você faz resolução de nome, sei lá, www.google.com, aquele nome ele tem que ser convertido para um endereço para você se comunicar. Nas Fast Flux Networks, ele muda muito rapidamente esse endereço para evitar que fique mais difícil de você rastrear qual é o IP que está respondendo por aquele comando e controle. E também os Domain Generation Algorithms, que significam o quê? As botnets começaram a criar um algoritmo para determinar que nome eles vão usar de domínio para contactar o servidor. E eles mudavam isso dinamicamente. Então, agora a gente vai usar o nome, sei lá, abc.com. Dali a pouco, usando o algoritmo, ele criava um nome totalmente diferente e mais, ele registrava esse domínio para poder usar a ação, fazer a ação maliciosa como um domínio que não era conhecido, tornando muito, muito, muito mais difícil a rastrear e localizar aonde estão os command controllers. Então, mas tudo isso a gente vai mostrar depois como é que se faz o combate. Para o que é que são usadas as botnets? Basicamente, ação maliciosa. O que é que eles fazem? O que os bots fazem sob o comando de um controlador? Coleta de informações. Acreditem vocês ou não, o e-mail de vocês é valioso. A conta de e-mail. Então, quanto mais contas de e-mail eles conseguirem coletar, e contas verdadeiras, que tenham usuário e senha válidos, isso vale dinheiro, né? Então, eles querem coletar dados pessoais, contas de e-mail, contas de redes sociais, dados de cartão de crédito, dados de conta corrente, número de conta corrente, senha para acessar a conta. Isso tudo é vendido no mercado negro, a gente vai mostrar depois. Espionagem. Então, quem aqui já não ouviu falar dos casos de espionagem internacional? Fugiu agora o nome da Stuxnet. Então, a Stuxnet dizem que é um caso, que um malware que foi criado pelos Estados Unidos e por Israel para atacar Irã, que estava com um projeto de desenvolvimento de armas nucleares. Então, eles criaram um software que infectava as centrífugas de enriquecimento de urânio para fazê-las parar de funcionar, né? Então, esse é um exemplo de código voltado para espionagem. E, bom, vocês devem estar vendo aí toda a sorte de elementos de espionagem possível.
vindo de diversos lugares. Ataques de negação de serviço. Então, seja com cunho político, né, ativismo político, a gente vê bastante também vários grupos desferindo ataques de negação de serviço para derrubar sites de governo, sites de bancos, e também para extorsão. Acreditem vocês ou não, existem existem marginais aí na área de botnets que mandam um aviso para determinada empresa. Olha, nós vamos mandar um ataque de negação de serviço para a sua instituição. Se você não pagar X milhões de dólares até tal dia, nós vamos botar o teu site abaixo e todo o seu negócio. Então, existe também extorsão nesse tipo de ações. Envio de spam e phishing. Então, quem aqui nunca recebeu um spam? Então, as botnets são fantásticas para isso. Eles disparam milhares e milhares e milhares de mensagens usando recursos que não são deles, né? São os próprios computadores de vocês que estão lá mandando e-mail não solicitado para milhões de pessoas. Propagação de código malicioso. Existe uma coisa que se chama paper install, pagamento por instalação. Então, uma vez que um computador está infectado com um bot, o controlador pode usar aquele bot para instalar outros malwares na máquina. Então, ele cobra por isso. Então, tem gente que paga controlador de bot para mandar instalar um software malicioso num determinado número de máquinas. E o click fraud, ou a fraude do clique. Existem entidades que ganham por cliques em anúncios. Então, sei lá, o Google tem um anúncio lá de uma determinada entidade e paga X centavos para cada clique que tiver naquele anúncio. Então, o que eles fazem? Eles disparam, mandam um monte de bots a fazer clique naquele, o equivalente a um clique, né, naquele anúncio. E aí o cara vai ganhar dinheiro em cima de, na verdade, um anúncio que não foi visto por alguém. Ele foi simplesmente clicado lá por um robô. Bom, quais são as motivações para se desenvolver, então, as botnets? Basicamente, financeira. Tem, claro, desejo de autopromoção. Tem uma questão política e ideológica. Então, a gente tem visto aí vários países, vários lugares, movimentos que são feitos pela internet, com derrubada de sites e tal, porque estão descontentes com o governo. Mas a principal, ou a gente mais vê, é a motivação financeira. Existe todo um mercado negro de venda de informações e de serviços baseados em botnets. Aqui a gente pode ver, não sei se você consegue enxergar, mas eu tirei isso de um reporte da Symantec. Isso aqui é uma conversa num canal IRC, e aí ele diz assim, vendo contas de SMTP, que mais? Mande SMTP scanner, POP scanner, todo tipo de serviço de venda de e-mail, de credencial e de execução de spam. Aqui a gente pode ver quanto vale a informação. Então, isso, na verdade, até está um pouco desatualizado, ele é de 2009 a 2010. Conta de cartão de crédito, número de cartão de crédito válido, né? O número e mais o código de autorização do cartão de crédito. Pode valer de 7 centavos a 100 dólares. Depende do quanto aquele cartão realmente... o nível do cartão, se a informação, se o cartão já for cancelado ou não, esse tipo de coisa. Credenciais de conta de banco. Então, variam lá de 10 a 900 dólares. Então, tudo isso, toda a informação que os invasores, né, roubam do computador de vocês, ela é negociada no mercado negro. Ela vale, né? Identidades de 50 centavos a 20 dólares e por aí vai, ferramentas de ataque de 5 a 650 dólares, todo tipo de informação e de ferramenta é comercializada nesse mundo. Que mais? Serviços de ataques de negação de serviço. Tem lá serviço desde um dia de ataque até um mês, desde 30 dólares até 1.200 dólares. Você pode comprar ataque de negação de serviço.
Que mais? Olha lá. Contas de Gmail, 162 dólares. Código-fonte do Zeus. O Zeus é uma ferramenta de botnet bastante conhecida e que acabou sendo revelada para o mundo. Foi vendida no mercado negro aí de 200 a 500 dólares. Olha só como custa barato mandar spam. 10 dólares para cada 1 milhão de e-mails, de mensagens. Que mais? SMS spam. Esse já é um pouco mais caro, porque custa mais caro mandar SMS. Então, custa aí até 150 dólares para 10 a 100 mil mensagens. E aqui, os serviços de paper install, como eu comentei com vocês, né, que é mandar instalar outros malwares nas máquinas. Veja que tem diferença de preço de instalação por país. Então, tem país que, se você conseguir infectar, você ganha mais. Tem país que é menos valorizado, paga menos. Né? Então, infectar uma máquina na Rússia custa 100 dólares. Instalar na Austrália já pode chegar a 550 dólares. Existe um mercado negro muito grande. Esses dados aqui eu tirei de um relatório da Trend Micro, que fala sobre o underground da Rússia. Ou seja, é quase uma máfia russa no mundo da computação, no mundo virtual. E o que é que existe, então, se botnet é uma coisa que, para a gente, o usuário final, é ruim, e eu imagino que é ruim a gente estar colaborando com o crime, porque quando a gente tem uma máquina infectada, a gente acaba indiretamente ajudando que essas pessoas cometam um crime, a gente tem que pensar em mecanismos de combate. Né? Então, o que é que existe hoje em dia em combate a botnets? Existem dois grandes focos. Aqui, de maneira geral, não vou entrar em detalhes de todas elas, e tem até outras técnicas também, mas não vou mencioná-las. Foco na disruptura das comunicações entre o comando e controller e o bot. Então, ou seja, vamos cortar a comunicação entre o bot e o comando e controller para que ele não consiga mais ser utilizado para a realização de atividades maliciosas. Então, existem aí contramedidas baseadas em DNS. Por exemplo, o DNS Sinkhole, que você direciona o DNS para apontar para uma máquina onde, na verdade, não é o servidor de comando e controller, e sim alguém que está controlando aquela máquina e observando quem está lá, quem está vindo, né? Quem são os bots. Ou também, outra contramedida baseada em DNS é a de derrubada de DNS, a derrubada de nomes, que são já sabidos maliciosos. Então, você remover aquele DNS, aquele registro de domínio, para evitar que aquele nome continue sendo resolvido. Takedown de command controllers. Então, a Microsoft e uma série de outras empresas aí no mundo têm feito bastante takedown, são as operações que eles realizam, onde eles fazem o quê? Através de uma ação judicial, eles conseguem tomar o controle do servidor do determinado botnet, e, a partir daí, eles passam a controlar, a ver toda a comunicação que está chegando naquele command controller. E, com isso, eles param a ação da bot, no sentido de não deixa mais mandar campanhas novas, e sabe quem são os bots que estão infectados. Com isso, eles conseguem mandar informação para diversas instituições, inclusive nós, de máquinas que estão infectadas. Filtragem de pacotes é outro mecanismo, onde você, nas várias redes, você cria filtros impedindo a comunicação, fechando portas que permitam a comunicação entre o comando e o bot. Outro tipo de ação, outra técnica de mitigação, são o foco no bloqueio das ações maliciosas dos zumbis. Então, por exemplo, uma das ações é listas de bloqueios de endereço. Existem algumas listas, principalmente na área de e-mails, né, que mantidas aí por diversas entidades internacionais, que elas trazem o quê? Endereços IPs que foram comprovadamente registrados fazendo atividade maliciosa para envio de spam. Então, eles criam essas blacklists, essas listas negras, né,
e os diversos servidores podem consultar essa lista antes de receber uma mensagem de e-mail, por exemplo, um servidor de e-mail pega e consulta. Esse IP que está me mandando, tentando se comunicar comigo para mandar e-mail, ele faz parte da lista de bloqueio? Faz, então eu não vou aceitar a comunicação dele. E uma outra ação é o gerenciamento de porta 25. O que significa isso? Alguém já ouviu falar de gerenciamento de porta 25 aqui? Já, um ou dois? Basicamente, significa o quê? Mudar, fechar porta de comunicação 25 para usuário final. Existem boas práticas que dizem que a gente tem que... O nosso usuário de e-mail, né, o nosso software de e-mail, ele não deve mandar diretamente na porta 25 a mensagem. Ele tem que se conectar num outro servidor, que é o de autenticação, né? E depois, esse servidor é quem vai encaminhar a mensagem para entrega através de um servidor de entrega propriamente dito. Então, fechando porta 25 para o usuário final, a gente consegue bloquear o e-mail na origem. E não, ele não vai trafegar na rede. A gente não deixa nem que ele saia da máquina. É bem melhor do que a gente ter que ficar criando aí caixa de lixo, porque a mensagem continua trafegando na rede, se a gente não bloquear ela desde a origem. Algumas atividades que a gente tem feito aqui no Brasil. A campanha de gerência de porta 25 e anti-spam. Está o site lá para quem quiser saber um pouco mais. E com isso, a campanha ela durou bastante tempo, ela se tornou efetiva em dezembro do ano passado, foi quando as teles efetivamente começaram a implementar as listas de bloqueio dentro do roteamento delas. E aí, então, o Brasil caiu da segunda ou terceira posição na lista de bloqueio na CBL para 27º. Então, o número de e-mails spam que a gente parou de mandar foi muito grande. E o número de IPs bloqueados em virtude disso também caiu muito, muito mesmo. E aí o Brasil conseguiu sair lá dos top 5 internacionais no envio de mensagens de spam. Outras ações que têm sido feitas. O Registro BR participou do Conficker Work Group, que foi um grupo que nasceu nos Estados Unidos pelo Homeland Security. E a ideia era justamente combater o Conficker, que estava virando uma peste mundial. Uma das coisas que o Conficker fazia era justamente mudar rapidamente de nome de domínio para evitar que ele fosse rastreado. O pessoal do Conficker Work Group conseguiu descobrir qual era o algoritmo de geração de novos nomes e, com isso, eles fizeram um trabalho com todos os registers ao redor do mundo, todos não, mas uma boa parte, para evitar que esses novos domínios fossem registrados e, portanto, o Conficker não conseguisse mais mudar de nome de domínio. O Registro BR foi um dos colaboradores, então, com isso, a gente bloqueia o registro de novos nomes que o Conficker pudesse utilizar. E o próprio CertBR, a gente faz o quê? Notificação de redes que participam de botnets em atividades relacionadas a bots. Seja através da observação dos nossos próprios honeypots aqui no Brasil, ou seja como parte de operação de takedown. Não que a gente faça parte da operação, mas a gente recebe os feeds das várias empresas internacionais que fizeram os takedowns e a gente notifica aqui no Brasil as redes que têm máquinas relacionadas com atividade em botnets. Aqui é só um exemplo de algumas atividades que a gente fez em conjunto, né, com as operações de takedown. Aqui, em particular, com a Microsoft. Se vocês olharem lá em cima, foi a primeira operação da Microsoft, quando ela começou. A gente recebeu quase 350 mil notificações de IPs únicos de máquinas brasileiras participando de atividades botnets no mundo. Tá? Aí, com o tempo foi passando, a gente vê Rustock, Nitol, Zbot. Caiu, foi caindo. Esse ano a gente está com aqui pouco mais de 9 mil notificações vindas da Microsoft em relação a isso. Aqui são as notificações que nós mandamos para as empresas, para as administradoras. Então, a gente recebe notificação, aqueles 350 mil IPs lá, por exemplo, a gente separa os IPs por redes, né,
E aí notifica aquela rede, aquele administrador daquela área. Olha, você tem X máquinas aqui que fazem parte, foram identificadas como pertencente a botnet X. Então, elas estão infectadas. É interessante que se faça alguma atividade com elas, que se notifique eventualmente o usuário. No Brasil, infelizmente, a gente não tem notificação de usuário em relação a isso, mesmo sabendo. Existe uma série de países que já iniciaram atividades de notificação de usuário através dos seus provedores de acesso. Então, esses provedores de acesso, uma vez notificados, eles avisam o usuário. Então, o Japão fez isso, a Austrália fez isso, os Estados Unidos está fazendo... Suíça faz, então tem uma série, tem mais de 10 países no mundo que já tomaram a iniciativa de avisar os seus usuários, para quê? Para que eles possam se desinfectar, né? Porque o que acontece, mesmo que haja a tomada do command controller, o bot continua instalado na máquina do usuário. Então precisa tomar-se uma ação também para chegar no usuário, para que ele desinfecte a máquina, porque do contrário, como já aconteceu, teve botnet, teve command controller que foi derrubado, um tempo depois levantou outro e ele passou a ter controle dos bots novamente. Esse gráfico é um gráfico nosso de atividade, de notificações que a gente recebeu de spam. E a gente observou uma queda bastante acentuada aqui a partir de 2010. A gente pensa que uma das possíveis consequências, causas dessa queda, tenha sido também o início do combate das botnets, que calha de ser a época em que começaram as operações de takedown. Não é só isso que colaborou para a queda do spam, eu não estou dizendo que essa é a principal causa, mas é uma delas. Tá? Embora também existe um outro elemento aqui, talvez de diminuição de spam, tem a ver com a questão de gestão de porta 25 também, e tem a ver com um pouco de mudança de comportamento dos próprios spammers. À medida que as redes sociais estão se propagando, elas entraram mais no mercado brasileiro, os spammers passaram também a fazer uso das redes sociais para envio de spam, e não só o envio de e-mail. Bom, então vamos falar aí um pouco de prevenção e boas práticas. Bom, como eu falei para vocês, as técnicas correntes de mitigação, que são basicamente tentar bloquear a comunicação entre o command controller e os bots, elas não são suficientes, ou até bloquear também a ação dos próprios zumbis. Não são suficientes por quê? Porque o usuário continua infectado. A máquina dele pode futuramente voltar a ser utilizada para atividades maliciosas. A gente precisa fazer o quê, então? Precisa de uma ação conjunta, tanto de usuários quanto de administradores de rede, em atividades de prevenção, para tentar evitar que a contaminação aconteça ou também evitar que a propagação aconteça. Então, aqui... Do ponto de vista de administração de rede, o que o administrador de rede pode fazer? Pode também mitigar as atividades maliciosas. Tem três grandes ações aqui que dá para ser feito. Uma delas é implementar melhores práticas. Bom, todas elas são implementação de boas práticas, na verdade. Uma delas é a BCP 38/BCP 84. O que é isso? Alguém sabe o que é a BCP? BCP é Best Current Practice, ou melhores práticas correntes. Tá? As BCPs ou as RFCs, elas são mantidas pelo Internet Engineering Task Force, é uma instituição internacional de padronização aberta, então todo mundo pode colaborar. E ela ajuda a definir padrões e melhores práticas para o uso da internet. Tá? Então, a BCP 38, que foi atualizada e ampliada na 84, ela determina, ela explica como fazer filtragem de pacotes para evitar endereços espufados. O que é um endereço espufado? Basicamente, é um endereço de origem que foi modificado, não é o endereço de origem real.
Onde que se usa isso? Boa parte dos ataques de negação de serviço usam endereços espufados. Então, o bot ele vai lá, ele manda uma requisição, por exemplo, de resolução de nome DNS, e ele troca o endereço de origem daquela requisição. Para quê? Porque a hora que a requisição bate num servidor, o servidor vai responder, ele vai responder para o endereço que está lá espufado, falsificado, que na maioria das vezes é o endereço do destino que se quer atacar. Então, você gera uma requisição, a requisição vai para um servidor, esse servidor responde, responde para quem? Para o endereço alvo do ataque. Tá? Então, evitar que se propaguem, que se deixe sair da rede pacotes com endereços falsos, é super importante, dá para evitar uma pancada de ataques. Né? Então, BCP 3884, elas explicam isso, como criar listas de filtragem de pacotes nas redes e também nas redes das operadoras, dos provedores de acesso, que são redes mais complexas, né? Porque atendem diversas entidades. Como fazer isso? Para quê? Para impedir a participação de zumbi em ataque de DNS, ataques de amplificação. Acho que vocês ouviram falar no começo desse ano dos ataques que tiveram a uma instituição europeia, a Spam House. E logo na sequência veio lá uma notícia de o maior ataque da internet, poderia ter colocado abaixo a internet. Se medidas como essa tivessem sido feitas pelos administradores de rede, boa parte disso não teria acontecido. Por quê? Porque não deixa sair da própria rede pacotes com endereço falsificado. Na verdade, o que essa filtragem faz é perguntar, ela vai analisar, essa requisição está saindo da minha rede, mas com endereço de origem que não é da minha rede, então ele não deve sair. Concorda? Não faz sentido deixar sair da rede um pacote que tem um endereço de origem que não é da tua própria rede. Então, é basicamente isso. É bloquear que pacotes com endereço falso saiam da tua rede. Tenho lá, então, um link do BCP NIC.br que fala o que é o spoofing e como atuar para evitar que ele aconteça. Gerência de porta 25 foi uma das campanhas que o CGI fez, o NIC fez, a gente participou, que é justamente o quê? O bloqueio da porta, a mudança, na verdade, não é o bloqueio da porta 25, mas a mudança do paradigma de a minha máquina manda direto para um servidor que transmite e-mail, ela não tem que falar mais porta 25, ela fala com um agente que autentica aquele usuário para saber se ele realmente tem o direito de mandar aquela mensagem. E com isso a gente evita o quê? Evita que máquinas infectadas mandem spam. Máquinas que são bots consigam simplesmente mandar spam sem que a gente saiba. Outra boa prática que os administradores de redes deveriam pensar, deveriam implementar, a configuração adequada de servidores DNS recursivo. Bom, existem muitos, milhões, milhares de servidores de DNS que estão abertos para o mundo. O que é um DNS aberto, um recursivo aberto? É um DNS que aceita requisição de qualquer lugar para resolver nome. Na prática, o correto seria o quê? Que se eu tenho um recursivo na minha rede para atender a minha rede, ele só deve atender os endereços internos da rede, ele não deve resolver endereços que vêm do mundo. Então, se a requisição, o endereço de origem da requisição não for o endereço da minha própria rede, eu não devo responder àquela requisição. O DNS deve ser adequadamente configurado para só responder endereços que sejam da minha própria rede e não endereços de qualquer lugar do mundo. Porque o que acontece? A hora que eu respondo para uma máquina que eu não sei quem é e que se o endereço estiver espufado, ele vai mandar a resposta para uma máquina que, na verdade, vai ser alvo de um ataque. Né? Os ataques de negação de serviço, né, que mandam muitas requisições e bloqueiam a máquina para de responder, o servidor para de responder, são basicamente gerados por esse tipo de ação. Então, esse ataque que teve no começo do ano, ele foi amplificado pelo uso de DNS recursivos abertos. Existem algumas zonas de DNS que elas são muito grandes mesmo. Então, se você manda uma requisição que tem lá 4 ou 5 bytes, a resposta volta 32, às vezes 40. Então, imagine aí
milhares de bots mandando requisições de 4K e mandando de volta 40K para um outro servidor em outro lugar. Isso vai gerar um flood. Isso vai, com certeza, derrubar a comunicação da máquina que está sendo atacada. E foi basicamente isso que aconteceu. Então, DNS em tipo aberto ele é muito utilizado em ataques de amplificação. Tá? Então, por favor, quem é administrador aí de rede, vai olhar como fechar recursivo aberto. Tá? E do ponto de vista de usuário? Primeiramente, manter o seu computador seguro. Né? Manter atualizado todas as aplicações e o sistema operacional. Utilizar sempre os programas nas versões correntes. Por quê? Porque software sempre vai ter bug. Nasceu com e vai morrer com. Então, se você não aplica as atualizações, as correções para esses bugs, você vai estar sendo alvo, vai ter uma vulnerabilidade lá que pode ser explorada. Utilizar mecanismos de segurança, tipo firewall pessoal, anti-malware, que é um antivírus, né? Anti-phishing, anti-spam, complementos e extensões, aí, plugins para os seus browsers ou para os próprios agentes de e-mail, que observam, analisam e coíbem aí atividades maliciosas. Eu, por exemplo, tenho uma extensão de browser que eu uso, que é o NoScript, para evitar a execução de código JavaScript sem que eu autorize. Porque tem muita página maliciosa por aí. Se você simplesmente acessar aquela página, executar o JavaScript, você já pode estar sendo infectado. Tá? Usar apenas programas originais. A gente sabe que programas não originais, falsificados ou craqueados para que a licença seja burlada, eles fatalmente vão trazer aí coisas extras que vocês não vão gostar de saber. Usar as configurações de segurança que já vêm embutidas nos browsers, que facilitam para vocês evitarem. Né? Uma delas é, por exemplo, a navegação anônima. Se você não vai usar, vai acessar conta de e-mail ou conta de banco, esse tipo de coisa, evitar que aquela informação fique gravada no cache da sua máquina. Muito cuidado também com aplicativos desenvolvidos por terceiros e que não sejam terceiros confiáveis. Né? Então, você não sabe de onde veio aquele software, você pega e sai instalando, é grande a possibilidade de aquele software ter alguma coisa maliciosa por detrás. Outras dicas em relação a manter uma postura preventiva. Não sair simplesmente clicando em tudo quanto é link que aparece no seu e-mail, que chega para você numa tela de comunicação de instant message. Desconfiar de mensagens recebidas. Nem sempre a mensagem quem mandou para você é realmente a pessoa que você conhece. Né? Muitas vezes é fácil observar que, olha só que legal isso daqui. Ou então, aquela foto que a gente tirou não sei aonde. A linguagem faz realmente sentido para a pessoa que você conhece a pessoa. Ela manda mensagens daquele gênero? Não, então descarta, não sai simplesmente clicando em tudo que chega. Proteger a privacidade, né? Evitar a divulgação de dados pessoais de familiares ou de amigos, porque quanto mais informação você revela sobre você, mais fácil é de personificar e de roubar, roubar contas. Né? Tem muita gente que usa o usuário com o próprio nome, a senha com o próprio nome, então muito cuidado com isso. Que mais? Evitar usar a máquina como usuário administrador. Quem aqui usa? A máquina, o usuário padrão de uso seu é o admin. Bom, é ruim por quê? Porque quando você está com o administrador, você tem todo o poder sobre a máquina. Acessou uma página com um malware que está querendo fazer download e instalar, ele vai instalar automaticamente. Por quê? Porque você é usuário administrador e ele vai deixar. Tá? Então, evite usar usuário administrador para as atividades do dia a dia. Só usa quando precisar realmente instalar um software novo, uma atualização, alguma coisa do gênero. Cuidado ao elaborar senhas. Por quê? Porque senha fraca é fácil de quebrar. Você vai estar dando de bandeja aí as suas contas para serem vendidas no mercado negro. Então, utilizar senhas com grandes quantidades de caracteres, diferentes tipos de caracteres, números aleatórios,
não utilizar a sequência de teclado, porque é facinho de descobrir. Dados pessoais, principalmente, nome, sobrenome, o mesmo da sua conta de usuário, números de telefone, placas de carro, são informações fáceis de serem obtidas e que é fácil de descobrir por força bruta. Informações que ficam nos seus blogs e redes sociais. E palavras que fazem parte de listas, de dicionário, né? Então, palavras fáceis que sejam encontradas em dicionários. Time de futebol, né? Então, o que eu já vi de Corinthians, ou até nem Corinthians, é Corinthians, né? De senha, é batata. Trocar regularmente as senhas e não utilizar a mesma senha para todos os serviços. Façam uma pequena análise de risco das suas contas lá e, tá, eu preciso usar o mesmo padrão de senha que eu uso para minha conta de e-mail para fazer o cadastro num site que eu quero só fazer o download de um white paper lá, mas ele me exige cadastro? Não precisa. Então, separem as senhas por nível crítico de coisas que vocês querem guardar. Porque a sua conta de e-mail é importante. Através dela, você pode desbloquear uma série de coisas, né? E também a conta sua, até às vezes de conta bancária, tem muita informação que pode ser correlacionada. Então, nunca usem a mesma senha para todos os serviços. Criem senhas diferenciadas. E mantenham-se informados, né? Então, tem aqui alguns sites interessantes que a gente mantém, que é o portal Internet Segura, porque aqui tem informação com links para vários portais de informação de uso seguro da rede. Tem um material nosso, que é a Cartilha de Segurança para a Internet, que a gente lançou ano passado, a versão 4, que é um livro. Esse cara aqui, tá? Então, são 100 e poucas páginas de informação, recomendações sobre o uso seguro da internet. Basicamente, tem a versão nova, traz lá dicas de redes sociais e dispositivos móveis. Esse livro também está todo na internet, em PDF e EPUB, tá? Então, está lá no Cartilha CertBR, está toda ilustrada, está em HTML5 e tem o EPUB. E tem licença Creative Commons, então ela permite aí o reuso para algumas coisas, tá? Os fascículos. Além da cartilha, a gente traz associado fascículos, que são temas de interesses relevantes, né? E são simplificados. Aqui no fascículo, ele é simplificado, a linguagem com que a gente trata. O fascículo também tem uma coisa interessante, que ele traz ele traz material próprio para difusão do conteúdo. Tem lá no nosso site PPT, para quem quiser usar em aula e palestra, pode utilizar o material diretamente de lá, pode baixar e utilizar, basta manter o crédito do Creative Commons. E quem quiser acompanhar também, tem lá tem o Twitter e tem o nosso site, que aqui no cantinho, no alto dele, tem sempre a dica do dia. Todo dia tem uma informação diferente sobre o uso seguro da internet. E estou aberta a perguntas, quem quiser perguntar. Aliás, quem perguntar vai ganhar um kit de adesivos para notebook. Traz um kit para mostrar para eles aqui os adesivos. Oi. Oi, oi. Pode mostrar um kit para eles. Veja só. Quem quer fazer pergunta, levanta a mão, tá? Daí o Davidson vai olhar quem está fazendo pergunta, vai seguir na sequência, ok? E ela vai distribuir os adesivos. Os adesivos são adesivos para computador, tá? É adesivo de PVC, legalzinho, tá? E tem vários aqui das nossas campanhas. Ah, outra coisa. A gente está com um material de divulgação, de conscientização bem aqui na frente. Então tem cartilha e tem os fascículos que eu comentei. Estão aqui na frente. Depois, se alguém quiser pegar e levar para casa, e levar para os pais, para os filhos, para os alunos, está disponível. Boa noite, Luciana. Olá. Simara, eu sou professor de informática, estou fazendo licenciatura em ciência da computação, e eu vi uma história de um colega meu que trabalha na parte de montagem e manutenção, dizendo que a formatação
faz com que os bots não existam mais. Isso é verdade? Formatação? Formatação, apagar tudo do computador, do HD. Tudo, ah, tudo, sim. Tudo. É, uma das coisas, que, quando, se você está infectado com um bot, é bem, dependendo do bot, do tipo, como, como ele foi instalado, a única forma de você eliminar totalmente é fazendo a formatação do disco todo e reinstalação de todos os softwares. Aliás, esse é o recomendado, que uma vez infectado por qualquer malware, apague tudo, zera tudo e começa de novo. Você só baixa os dados para a sua máquina. Então, a ideia é manter sempre o backup dos dados e depois, se você tiver uma infecção, apagar o computador como um todo, reformatar e instalar de novo. Lucimara? Alô? Lucimara? Desculpa. Opa! Falando de boot mesmo, esse último ataque da Spam House, não seria... Ele teve um... Foi falado na internet que ele teve uma botnet de 30 mil computadores. Isso não poderia ter sido identificado e mitigado? Desculpa, não entendi o finalzinho da tua pergunta. Teve uma botnet de 30 mil computadores. Uhum. Isso não poderia ser... Pela quantidade, não poderia ser mais fácil identificado e mitigado? O problema do ataque da Spam House foi aquilo que eu mencionei da questão do DNS e do spoofing. Os ataques da Spam House, eles foram basicamente... o endereço de origem foi spoofado. Então, você não sabe dizer quem efetivamente mandou aquele pacote. Né? Para mitigar esse tipo de coisa, as duas boas práticas que se deveriam ter sido feitas são aquelas que eu mencionei na parte de redes. Evitar filtragem de pacote para evitar spoofing, BCP 3884, e a questão do recursivo, porque eles também usaram nos ataques da Spam House ataques de amplificação de DNS, onde mandam um request pequeno e a resposta vem muito grande. Por quê? Porque a zona é muito grande, a resposta é muito grande. Também baseado em recursivos abertos. Então, no caso ali, foram botnets que iniciaram, mas não se sabe identificar qual é a máquina, por quê? Porque o endereço estava spoofado. Né? Então, o problema, a única forma de mitigar os ataques ali era com boas práticas e filtragem de pacote e DNS configurado corretamente. Mais perguntas? Boa noite. Meu nome é Carlos. Meu nome é Carlos. Ô, Ricardo. Eu queria saber fazer uma pergunta que já é rotineira, na verdade. Por que é que o único antivírus... Tá ruim de ouvir, fala mais alto, por favor, porque tá barulho aqui também. Tá. Por que é que um único antivírus não consegue limpar todos esses ataques nas máquinas? Olha, difícil dizer. Realmente, os antivírus tem muita variante. Às vezes, o código... O código daquele malware, quando ele passa a ser reconhecido pelos antivírus, os caras que criaram, né, o código, eles vão lá e criam uma pequena variação e começam a difundir. Então, até ele passar a ser identificado de novo, uma pequena variação que tenha, algum antivírus pega, o outro não. Isso é briga de gato e rato, vai sempre acontecer. Né? Alô? Alô? Oi. Oi. Meu nome é Caio, sou pentester da filial da Globo lá do meu estado. E eu queria saber de você sobre os ataques que tiveram há um tempo atrás do Vampirity da Campus Party. Eles foram um ataque bem pesados e, assim, tendo em vista que a Campus Party tem todo um suporte da Telefônica e de outros provedores, isso quer dizer que o Brasil não consegue mitigar tais ataques, que o Brasil não tem infraestrutura suficiente, ou foi apenas um desleixo ocasional? Olha, eu não vou responder isso pela Campus Party, porque eu não tenho autoridade para respondê-lo. Na verdade, assim, não tenho como responder por um terceiro. O que eu sei, falando genericamente de ataques de negação de serviço, que foi o caso, e até mesmo o ataque da Spam House, o que acontece? Ataque de negação de serviço é muito difícil de ser controlado, de ser mitigado. A forma hoje em dia mais efetiva de controlar, de mitigar ataque de negação de serviço, são os serviços de cloud, onde eles têm, na verdade, uma forma de transferir os serviços para diferentes lugares, né? Eles conseguem mitigar fazendo isso. Então, na verdade, é equipamento de rede que
faz anycast dos pacotes, né, e transfere para diferentes data centers. E com isso você consegue mitigar, mas não eliminar o ataque. No caso da Campus, eu acho que talvez eles não tivessem preparado com essa infraestrutura. Mas é só quem realmente paga para ter uma infraestrutura maior e mais robusta que vai conseguir suportar um ataque de negação de serviço. Oi, boa noite. Meu nome é Jackson. Jackson. Minha dúvida é o seguinte. Como vocês, a CGI ela trata a questão da Deep Web, a navegação em baixo nível? Desculpa, não entendi a tua pergunta. Repete, por favor. Como a CGI, como ela aborda a forma da navegação em baixo nível, a Deep Web? Navegação de baixo nível? Isso, a Deep Web. Olha, não vou saber te responder, não é muito a minha área, mas a gente no CGI, o CGI como um todo, ele ajuda, ele define normas, define não, a gente nem, não é nem normas, a gente cria recomendações, né? Não são, não, a gente não determina como vai ser o uso, então o CGI não estabelece normas e nem obriga o uso delas. O que eu sei, aí já entra um pouquinho mais também na área de, como na web que você falou, o escritório do W3C no Brasil é hospedado lá pelo pessoal do CGI. Então, provavelmente, quem trabalha mais com essa parte de Deep Web é o pessoal do W3C. Eu posso estar enganada, mas eu acho que teria que perguntar para eles. Eu realmente não vou saber te responder. Oi, desculpa. Meu nome é Nívia, eu sou administradora de rede da minha empresa. Aí eu tenho uma dúvida. Uma vez a minha rede infectada, qual seria o melhor conselho que você poderia me dar para eu poder solucionar esse problema? Por exemplo, um ataque de negação de serviço, uma vez infectado meu site. Bom, uma vez infectado o seu site, é que você presta serviço para terceiros ou você é a sua própria rede para seu uso interno? Eu administro, não presto. Tem que ver o que foi infectado, se foi máquina de usuário, se foi algum servidor teu que está infectado. Primeiro, sempre é usar ferramentas para identificar o que é que está acontecendo, manter sempre os seus computadores com um anti-malware, né, um antivírus, alguma coisa assim. E uma vez identificado qual é, dependendo da situação, é aquilo que eu comentei com ele. O melhor talvez seja reformatar e começar do zero. Não digo, não sei se a rede toda, mas se você conseguir identificar aonde está o foco daquela infecção, se é um servidor teu que foi comprometido, um servidor web, por exemplo, interno, que tem foi invadido e colocaram alguma coisa lá. É muito difícil, às vezes, você identificar uma máquina invadida, por exemplo, um servidor web, é muito difícil de você conseguir enxergar até que ponto aquela infecção chegou. Até que ponto o invasor modificou arquivos de configuração, se ele instalou um backdoor, um rootkit, alguma coisa assim. Então, nesse tipo de situação, o recomendável é realmente você formatar. Agora, matar a rede inteira, eu concordo com você que é complicado. Então, mantenha sempre, tem que fazer a higiene constante, começar sempre instalando e mantendo atualizado. Isso, por um lado, já vai estar sempre prevenindo que você seja infectado. Agora, você vai ter que medir até que ponto foi essa infecção. Você vai ter que conseguir identificar. Se eu fui infectada e não puder formatar? No mínimo, um antivírus você tem que rodar para conseguir tentar remover aquilo, ver se o antivírus resolve aquilo. Boa tarde. Meu nome é... É boa noite já, né? 18h30, é isso? Não, é 20? Não, 5h50. 5 para 6, então é boa tarde ainda. Boa tarde, meu nome é Ícaro. Eu estou me formando agora em administração em redes. E eu tenho uma dúvida sobre a questão dos ataques do grupo Anonymous com os sites do governo. Como esses ataques foram feitos e como o governo tentou usar alguma ferramenta, alguma forma para solucionar isso? Olha, eu não vou saber te dizer detalhes, porque a administração pública ela tem diferentes mecanismos de administração, ela é muito espalhada, né? Então, e infelizmente também tem a questão de recursos. Cada departamento, cada área do governo tem limitação de recursos que às vezes impedem que eles façam a administração correta.
Eu não vou saber te dizer realmente detalhes da infecção dos anônimos, mas muitas vezes é uma paginazinha de um servidor web que tem uma vulnerabilidade e aí ele conseguiu explorar aquela vulnerabilidade, entendeu? A gente ouviu sobre esses ataques, eu e meu amigo que também está se formando junto comigo, que ele tanto me passou esse link da informação do Anonymous, que eles usaram um ataque justamente de DDoS, botnet, e várias máquinas infectadas no Brasil, em vários lugares do país, para fazer tanto ataque no site do governo, como site até do Corinthians, do time do Corinthians foi atacado. Esses ataques podem acontecer de novo? Ou... Ah, com certeza, podem. Boa tarde, meu nome é Benaías. Primeiro quero parabenizar pela palestra e quero fazer uma pergunta. Eu, como usuário final, como faço para identificar um bot no meu computador e como saber que o meu computador faz parte dessa rede? Bom, boa parte dos bots é pega por mecanismos de antivírus, então manter sempre um antivírus atualizado, não adianta instalar uma vez e largar ele lá e nunca atualizar. E ficar de olho, observar um pouco a comportamento. Se você perceber que a sua máquina está ficando muito lenta, se você percebe que ela está fazendo comunicação que não é usual. Né? Então, se você conhece netstat-a, você vai conseguir ver as comunicações. Comunicação com endereços estranhos pode ser um indicativo de uma máquina se comunicando com um command controller. Né? Mas... O único jeito, assim, usuário final saber mesmo, saber é muito difícil. É basicamente o uso de mecanismos de anti-malware e proteção firewall também na máquina para evitar que você se contamine e uma vez contaminado que ele vai conseguir eliminar. Embora é difícil, como ele estava comentando lá, nem sempre todos os bots conseguem ser pegos por todos os antivírus. Os mais antigos, mais conhecidos, já fazem parte aí da lista conhecida. Os novos ainda estão sujeitos a serem descobertos e levar um tempo até a atualização dos antivírus. Né? Alô, meu nome é Eduardo, sou estudante de engenharia de computação da UFPE. E, assim, já que você falou muito sobre antivírus, a minha pergunta é, já que assim, o número de vírus está cada vez aumentando, é uma corrida gato e rato e que o gato está perdendo, né, o antivírus. Faz sentido ainda hoje pensar em antivírus ou a gente, pessoal de desenvolvimento, computação, quem faz as coisas mesmo, deve pensar de uma maneira diferente, mudar a abordagem. Concordo contigo. Aliás, meia culpa aqui, devia ter falado, né? Existe o papel dos desenvolvedores de software. Porque grande parte dos vírus, dos malwares, na verdade, não só vírus, dos malwares que existem por aí, eles acabam, por vezes, utilizando vulnerabilidades no código, seja no código do sistema operacional, seja no código de aplicações instaladas na máquina. Flash é number one, né? Número um, top, inalcançável já de problemas. Né? Então, com certeza, uma das coisas que precisa se fazer são os desenvolvedores estudarem um pouquinho de segurança e começarem a programar pensando em segurança desde a concepção. E não apenas lá no final, quando cair na mão do usuário. Então, existem alguns frameworks no mercado, né? Tem o SDL, se não me engano, até da Microsoft, que é o Software Development Lifecycle, pensando em desenvolvimento seguro. Então, com certeza, o pessoal que trabalha, que é professor e tal, tem a incumbência de levar para a aula, para o desenvolvedor, para o ensino, a necessidade de pensar em segurança desde a concepção do software e não apenas lá no final largar tudo para os antivírus e deixar que ele se vire. Na verdade, se a gente não pensar em antecipar esse tipo de situação, vai chegar um momento em que talvez fique impossível combater. Né? Então, realmente, a ideia da boa prática no desenvolvimento, pensando em segurança desde a concepção, é algo que não, a gente tem que começar a levar com mais força para dentro das escolas e para dentro das empresas de desenvolvimento de software. Boa tarde. Me chamo Bruno, eu gostaria de fazer uma pergunta a você. Dependente do programa que a gente usa, ou a JAP, esses programinhas de prótese, para camuflar o nosso IP,
existem alguns programas que mesmo assim ainda passa pela rede. Mas tem como a gente saber o ponto certo da onde surgiu esse programa que infectou o nosso computador? Programa que infectou? Bom, existem situações em que dá para rastrear, existem situações que não. Vai variar muito de caminho que fez, o tipo do proxy. Então, em situações dá, tem situações que não. Varia. Vamos encerrar? Ok. Bater palmas para ela aí, né? Obrigada. Lucimara mandou bem. Muito obrigado por vocês ficarem até o final.